meio à floresta, uma amizade improvável floresceu. Um pato e um gato, inseparáveis. Juntos, eles descobriam os segredos da natureza, lado a lado, em cada trilha. Quando a água chamava pelo pato, o gato esperava com paciência, sentado na margem. Ele nadava livre enquanto o olhar carinhoso do seu amigo o acompanhava, porque a verdadeira amizade respeita as diferenças e encontra a alegria na companhia.